fazer o encerramento, é o seguinte. Toda final de campeonato goiano, essa aqui é pro corte, hein? Toda final de campeonato goiano tem um herói improvável, né? Aí a pergunta que eu faço pros senhores é: qual o seu herói improvável desse elenco? Eu já vou dizer aqui, Eduardo entra aos 39 do segundo tempo, vai estar 1-1, aos 46 vai ter um gol de cabeça, Goiás campeão nos pênaltis. Eu espero que esse Eduardo aí não seja o que eu tô pensando, não. É o Eduardo do... Esse é o Eduardo do Tomás? Mais conhecido como do... Índio. Esse Eduardo é o Tomás, ó. É o Índio. Ah, é o do, Mr. Surubim lá, o peixe. Isso é o Eduardo. Não, deve ser melhor. Você é mais otimista. Vai estar 1-0 pro Goiás e o Índio vai fazer o gol do título. Eu já vou falar o meu aqui. Já vou falar porque o meu é improvável, mas não é tão impossível igual o seu. É, o seu já é quase um devaneio, né? O seu, acho que você tá com fome, já é 10 horas, tá delirando e tal. Já é delírio, sim. Eu acho que o meu coração não aguenta essa história aí, ó. É. O meu, o cara vai tirar tudo lá atrás, não vai passar nada. E ele vai meter um gol de cabeça. Ian Souto. Eu vou até mudar, que o meu era o seu, William. Exatamente o mesmo. Eu vai anular os caras e vai pro ataque, vai meter ele um na final. Primeiro gol dele com estilo, na final do Goianão. E pronto. Aí eu vou mudar. Então. Muda. Vai ser o lateralzinho. Aquele mesmo. Maguinho. Precisando do gol. Vai entrar na intermediária e chutar para a defesa. Nas costas do Arthur Henrique. Nas costas do Arthur Henrique. Inalcançável de Luan Poli. Não vai indefensável. Uma bola cruzada ali. Tu farreja o tobogã, vai à loucura, vai abaixo. Cara, isso aí é. Mas... A gente tá abusando desse negócio do improvável mesmo. É improvável mesmo. Não, eu. Diga, Carlão. Eu não vou mexer com esse trem, não. Vocês é tudo maluco. Não. Meu vai ser o improvável só por um. É um cabra que tem qualidade, um cara que tem currículo, mas não tá jogando nada ainda. Então, o meu improvável não é pelo nome, é pelo que ele tá fazendo. Gol do título vai ser do nosso menino maluquinho. Ah! Rapaz, os amendoim! Vai jogar os amendoim sem casca no estádio. Oh, eles estão revoltados. Os amendoim ali das cadeiras, eles gostam de xingar ele e o Vinícius. Ali, meu amigo. E o Elvis. Rapaz, o Elvis pega na bola. Você é o gordo. Rapaz. Meu improvável é o menino maluquinho. Luan vai meter o gol do título. Pronto. Então vamos fazer assim. Vai ser 3-0, um gol do Maguinho, um do Ian Souto e um do Luan. E o gol do Eduardo. Esse aí não acontece. Esse aí não acontece, por isso que eu nem coloquei. Infelizmente, Como assim? Nem pro jogo ele vai. Vai. Ele vai assistir o jogo de lá. Já tem um ingresso garantido. Ele tirou o ingresso hoje também, só que o plano dele dá direito aí. Ele é do setor 5. Rapaz, é Figueira e Índio na final chegada. Para renovar o estresse. O Índio tem. Tá chegando. Lá no Espaço Família. É ali no banco de reserva. Galera entrou na onda aqui, ó. O Éder Lopes. O Diego vai fazer o primeiro gol dele pelo Goiás. E é o, nossa! O Diego. É verdade. Gabriel dos Santos. Arthur. Rapaz, esse aqui também é bom, hein? Imagina, hein? Aquele sprint dele lá e nas costas do Dudu. Lucas Mas Bagalães, ele tem que chutar pro Arthur fazer o gol, ele tem que chutar e a bola bater em alguém, porque ele não acerta o gol de jeito nenhum. E eu vou te falar, como que vai ser o gol do Apodi? Vai ser assim, ó. De pé esquerdo, só pra calar a gente. Não, vai ser na bola nas costas, ele vai chegar chutando e cair, porque o Apodi ele chuta e cai. Já reparou que ele já chega caindo? É que a bola é pesada. Tá chutando a bola de boliche. Ó, o Rodrigo, Dourado aqui, ó. Nosso amigo Rodrigo das Caravanas. Ian Souto também, ó, concordando aí com o William.
Marco Gabriel cabeça, aqui, ó. Índio vai entrar e é de titular. É, eu também confio nessa. Fala o 3-2, não. Aí eu desanimo. Lugar do Vitor. Quer matar nós aí. Mesmo, Marco. É. Ó o Gleides. O Gleides também falou que vai ser o Elvis aqui, ó. Pra fazer a... Oh, aí já a pensou? Guerra. Merecido, hein? Se de, ele falta, faz o gol... de falta, de falta. Mas o gol do Ian Souto. Mas o tirar, gol do Ian Souto vai ser um... assim, ó. Tirar a camisa e levantar assim, ó. É, vai ver a cinta. Vai dar pra ver a cinta. Rapaz, mas o gol do Ian... bem. Mas o gol do Ian Souto vai ser cruzamento do Elvis. Ó, o Vitor Santos foi um pouco mais exagerado aqui. Já deu os 3 gols. Ó. Um gol do Luan, um gol do Nicolas, um gol do Pedro Raul. Amém. Se o Vitor Santos 3-0 aqui, né? O Edenoto tá caindo na gaitada. Ó. O Marcos Augusto aqui. Eu acho que o Marcos Augusto é sem frescura, né? É, é o Marco. É o zagueiro. É o Marco. Que, eu só pus essa pergunta que eu lembrei dele. Que todo campeonato goiano fala. Quem vai ser o horário provado do Goiás? Ó. O jogo vai estar 2-1 e o Felipe Bassa vai marcar os 48 segundos do tempo. Meu Deus. De pênalti que não existiu. Sim, sim. Vai ser uma simulação do Índio, inclusive. José Neto coloquei aqui o Arthur. O Gleice colocou que vai ser um gol. Ó, Pedro Raul, Felipe Bassa e Elvis. O engenheiro pra mim, ó, pra mim é o Felipe Bassa. Pô, tá confiante demais. Ó, o Matheus Paiva, o Auremir, gol dele. Ou o Auremir é bom na cabeça. Bom no, é, a lá linda, hein? Ó. Mas também uma cabeça daquela, parece eu, moço. Ó, o Gabriel do Santos deixar o gol. O Danilo também colocou aqui, ó, Auremi, Bassi, o Matheus Rocha, Marcelo Rangel, credo. Fora Marcelo Rangel perto de mim, não, pelo amor de Deus. Se tem um trem que tira do sério, não quer me tirar do sério, fala de Marcelo Rangel perto de mim. Com todo respeito do mundo. Com todo respeito do mundo. E show, volei, show. Volei do Apodeus. Chegou o Danilo aí, ó, Danilo Drums, lá da CL7 Móveis. Bicho, meu, vulgo meu fiscal. Chegou o nosso patrocinador aí agora. Vulgo meu fiscal. Pegou. Você não pôs o trem aqui na moldura, hein? É, CL7. Não deu tempo, não deu tempo. Tempo. Na próxima vai, viu? É porque o estagiário tava fazendo os bicos aí, porque o salário tá pago, tá baixo. Vamos aumentar o patrocínio aí. Gol do título vai ser do Albano. Meu Deus! Ei, depois... Aí a galera fica maluca do Albano, velho. Acho que agora Matheus Paiva, Auremi. Acho que a gente já pode encerrar depois do Albano, né, velho? É. Olha agora... o Rafael Dike. Gol do Lordelo. E depois Royal só pra comemorar. E título e tiro, ó. E sem tiro na bunda. Os caras empolgou, velho. Os caras empolgou. Ô, só passar nas perguntas do Instagram.